Já no gol do Galão da Massa, um golaço no morto, um golaço no morto, um golaço no morto, Jô do meio da rua, ele estava na meia lua da entrada da grande área, um pouquinho para meia direita, mandou a punhetada de perna esquerda, a bola foi no ângulo, no ângulo, no ângulo, no ângulo, Jô, um golaço no morto, levanta, chacoalha, massa atleticana aqui no Independência em todo o Brasil, está aberto o caminho para mais uma vitória em cima do tricolor. Ô, São Paulo, eu tô achando que você não vai aguentar. A bola batida, curtinha, recebeu o trabalho de Brugala, a bola vem para Berdar, Berdar de cabeça para o Zou, pintou o segundo, bateu, caixa! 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 Já, eu quero Jô, já no gol do Galão da Massa. Jogada rápida, bola metida pra ele, na entrada da grande área, caminhou na saída do Rogério Ceni de perna esquerda. O balaço do Jô, a bola por entre as pernas do Rogério Ceni. Rogério Ceni, essa semana não é a sua, goleirão. No fundo do barbante, Jô por entre as pernas do Ceni para levantar e chacoalhar a massa atleticana de novo no Independência em todo o Brasil. Explode, chacoalha o morto, chacoalha o caldeirão. Bandeiras agitadas, a festa do Galo em todo o Brasil, em Minas e em todo o mundo. Tardelli neles, Galo. Tardelli neles, Galo. Ei, Rogério Ceni, essa semana não é a sua. Tomou uma por entre as pernas do Jô. Agora tomou um lençol, uma cobertura, um boné do Tardelli. A bola pro fundo do barbante. É o terceiro do Galo. Explode a massa atleticana em todo o Brasil. É gol demais, Galão da Massa. Eu vou pedir aumento. É o terceiro do Galo no fundo do barbante. Ronaldinho roubou na ponta esquerda, tem Tardelli, tem Jô atrás pra Jô, bateu, caixa! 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 Galo! Que alegria!
Que satisfação! Como é bom ver a massa feliz comemorando o quarto gol! A massa tá feliz! Eu quero o Jô! Eu quero já! Eu quero o Jô! Já no gol do Galão da Massa! É o quarto do Galo, é o terceiro dele! Tá impossível! É a máquina 2013! É a máquina 2013! É a máquina 2013! Tá impossível, Galo, hoje aqui no Alçapão! Tá impossível, Galo, hoje aqui no Alçapão! É do Jô de novo, é o quarto! É São Paulo! Vai perder o rumo da Avenida Paulista! No fundo do barbante! É o quarto do Galo! É o Jô de novo! Que chocolate! Que calor! Que show de bola que tá tomando São Paulo aqui no Independência! Que show de bola que tá tomando São Paulo aqui no Independência! 4-0! Carleto, espalma, Vitor, vai entrando, caixa! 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 Gol do São Paulo! Luiz Fabiano no fundo do barbante aos 30. 30 da etapa final, o São Paulo diminui.